disarm you. I'm not trying to own you. I just wanna know what it feels like to have your body so close. Let me absolve you of the past that controls you. I just wanna know what you look like without a weight on your soul. Galera, depois de muito tempo eu consegui a faquinha dos meus sonhos, que era uma baioneta safira. Eu já estava muito tempo atrás de uma faca dessas, porém, sempre quando achava alguma em algum site de troca, o float era maior que 0.03. E eu queria uma com float menor que 0.02. E ontem à noite, fuçando alguns sites, eu achei uma com float 0.01. E eu não pensei duas vezes, galera. Eu fui na hora fazer o trade. Pra pegar essa faca, eu tive que dar em troca a minha Flip Safira e a minha Karan Beat Fade. Era uma Karan Beat Fade com float muito ruim mesmo, com fade muito ruim. Então, eu achei que valeria a pena pra trocar pela minha faquinha dos sonhos, com float muito bom. Então, hoje vocês vão conhecer a minha nova faca e ver também como eu peguei a Karan Beat Fade, porque foi graças ao site CSGO Roll que eu peguei a Karan Beat Fade, e foi graças a Karan Beat Fade que eu consegui a minha nova baioneta safira. Vamos lá, galera, $250, e como sempre, a ideia é dar uma boa multiplicada nesse dinheiro. Eu vou sempre apostando $50, no caso, eu vou apostar 10 no verde e 40 em alguma outra cor. Se não vier verde, a gente vai mantendo... Ui, vermelho, putz, veio preto, já começamos pra caramba esse negócio aqui. Enfim, qual é a ideia, mano? Se não vier o verde, a gente tenta lucrar na cor que a gente acertar, embora não seja um lucro tão alto assim. Porém, quando vem a majestosa, né, quando vem o verde... O lucro é muito alto. Por exemplo, se vier o verde agora, a gente pula de 150 pra 290, é isso? 290, exato. Então, 290? Não queria falar besteira. Então, assim, você vê o tamanho do pulo, tá ligado? Vamos apostando aqui. Se a gente conseguir aumentar aos poucos aqui nesses 40, aí quando a gente tiver lá dos 400, vem um verde, a gente já vai pra 500 e pouco. Então, é uma tática interessante. Eu apostei 40? Ah, tá, eu apostei. Enfim, eu não tinha visto. O CSGO mudou, ele tá com todo esse novo design e tal, tá bem bonito pra mandar a verdade pra vocês, e eu só confundo às vezes algumas coisas aqui, mas é questão de costume. Vamos lá, eu tô vendo aqui um random, eu acho que esse random aqui vai continuar, parceiro, então vamos persistir aqui nesse random. 10, 40, ou a gente vai pra 290, ou a gente vai pra 350, né? Tá, ganhamos vermelho, pelo menos a gente acertou. Eu vou ficar persistindo nesse random aqui, mano. Eu acho que esse random aqui vai longe. Eu espero também que ele não quebre agora. Porque se quebrar agora, a gente se dá mal. Se a gente conseguir acertar uns 5 seguidos nele e depois perder, aí tudo bem. Aí não perde muito dinheiro. O ruim é que se ele acabar agora, então não pode vir vermelho, cara. E eu acho que vai vir um vermelho? Não, vai vir um preto. Boa, cachorreira, boa. Vai, galera, é mais 10 aqui. E 40 aqui. Se for pra quebrar, que quebre no verde. Se for pra quebrar, que quebre no verde. O verde a gente vai lucrar $140 aqui, só apostando 10. O verde é o lance, mano. As últimas 100 roletas, né? Nas últimas vezes... Oh! Boa, time! Caraca, mano! É assim que eu gosto, parceiro. Nossa senhora. Será que cai um double green? Ah, eu acho que não cai um double green não, né, mano? Eu acho que não cai um double... É difícil cair um double green, cara. É difícil, mas vamos ver, mano. Vai que cai! Assim, eu acho que é bem impossível, mas pode ser que aconteça. Vermelho. Ui, tá bom. Vermelho tá bom demais, parceiro. Vermelho tá bom demais, parceiro. O que a gente tenta agora aqui? Ó, eu não sei até que ponto cai um double green, então eu vou colocar... Esse round aqui eu não vou apostar no verde. Aí vem verde, já pensou? Pode acontecer, cara. Pode acontecer, cara, mas eu espero que não aconteça. Eu acho que... Eu gostaria do preto. Do preto. Esse preto mesmo que veio agora. Tá ótimo. 480. Sem vermelho. E eu saio do site, sem no vermelho, e eu vazo daqui, mano. Sem no vermelho, e eu tô muito feliz mesmo. Ah,
Ah, de ter 580, mano. Boa, cara. Boa, mano. Eu não vou mais brincar, não, assim. Eu vou pegar uma faca, que é uma faca muito, muito bonita, que é a Karambit Fade, mano. É a Karambit Fade, velho. Então deixa eu pegar aqui. Ela custa 580 dólares. Tá em torno aí de R$1.500. É uma arma muito, muito zica. Então, mano, bora pegar essa Karambit Fade lá pro nosso inventário. Eu não sei qual é o float dela, nem a porcentagem de Fade. Mas vamos torcer pra tá bacana. De qualquer forma, é uma faca GG aí pra nós. É, galera, e foi graças a essa Karambit Fade que eu juntei lá com aquela Flip Safira que eu consegui pegar essa faquinha aqui, mano. A minha nova baioneta Safira com float 0.01. Você vê que ela não tem riscos, cara. Ela tá perfeita, ela tá toda azulzona. Eu tô apaixonado por essa faca, não me arrependo de nada. E, galera, isso só foi graças ao site CSGO Roll, mano. Porque assim que eu vi essa faca lá no site de troca, eu precisava de alguma skin. Aí eu falei com o CSGO Roll, eles me deram lá os 200, os 300 dólares que eu fiz virar 580. Juntei com a Flip Safira e peguei essa faquinha aqui. Então, vamos fazer uma brincadeira, vamos fazer aqui um desafio. Todo mundo que entrar agora no CSGO pelo primeiro link da descrição, logar com a Steam, estará ganhando 50 cents, né? Só utilizar lá o código cachorro337. Eu vou contar uma semana. E a pessoa que conseguir, né, os três primeiros que mais fizerem pontos utilizando o meu código, então você começa com 50 cents, aí você vai apostando, apostando. Chegou em 50 dólares, tira uma print e me manda no Twitter. Depois de 7 dias eu vou pegar as três pessoas que mais somaram pontos lá no site com o meu código e irei dar de prêmio uma skin, cara. Eu não vou dar spoiler ainda porque eu não decidi sobre o que eu vou dar para o segundo e para o terceiro lugar. Mas o primeiro lugar vai levar uma que eu confirmed. O segundo e o terceiro a gente escolhe depois lá o que eu vou dar pra eles. Mas enfim, tá lançado o desafio. Entre aí no CSGO Roll, utilize meu código e tente alcançar o máximo de pontos possíveis. Mas é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337. Fiquem ligados porque nessa semana vai sair alguns vídeos muito importantes e cruciais. Então fiquem ligados aí, mano. E é isso aí. Eu, Rian, vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo no canal Cachorro1337. Falou! Deus, eu disse que eu não tava bem. Logo em seguida ela vem e faz melhorar.